Gás Galáctico! Esse livro dos desafios intergalácticos é incrível! Eu já tô completando ele inteiro. Aqui coelho, aqui primo, Duda, Luna, Toshi! Boa! Tá quase tudo completo. Essa não. Que susto! Ei! Como é que essa estátua foi cair? Caramba! Esse soluço não passa! É melhor eu me acalmar um pouco. Eu acho que eu vou descansar um pouquinho. Oi, Rony! Tudo bem? Então, eu vim convidar você pra ir pra sorveteria, que tal? Oi, Luna. Eu gostaria de ir na sorveteria sim. Mas só depois de passar o meu soluço. E há quanto tempo você tá com soluço? Olha, Luna, vai fazer aproximadamente 10 horas. 10 horas? Ué, eu nunca vi um soluço durar tanto tempo assim. Luna. Será que o meu soluço nunca vai parar? Será que o meu soluço vai durar pra sempre? Que exagerado, Rony. Relaxa. Eu sei o que fazer pro seu soluço parar. Você sabe? O quê? Você vai ver, tá pronto? Tô sim! Vamos lá! Força Miau! Gato Galáctico, eu sou o Gato Galáctico. Gato Galáctico, eu sou o Gato Galáctico. Atenção, miaus! Se você está gostando do vídeo, por que já não deixar aquele joinha? Enche de joinha o vídeo e também se inscreva aqui no canal do Gato Galáctico. E tem muitos outros canais para vocês conhecerem da Ronaldo Souza Criações. Se inscrevam em todos. Agora, bora pro vídeo. Luna, como vamos fazer para me livrar dos meus soluços? Rony, por sorte, eu tenho uma lista do que fazer pra parar com o soluço. A gente só precisa imprimir ela. Ok, bora lá! Bora. Aqui. Inteligência artificial, por favor, lista de maneiras de parar com o soluço. Olha só, Rony, aqui tem todas as soluções para como se livrar do soluço. Demais! Por que você não me conta a primeira? A primeira solução é beber água com sal. Beber água com sal? É o que tá escrito aqui. Luna, isso não vai funcionar. Ai, Rony, por que a gente não tenta, hein? Bom, não custa nada, né? Vem. Prontinho, Rony. Água salgada, Luna? Deve estar uma maravilha. É, uma grande maravilha. E agora eu bebo? Sim, Rony, bebe logo. Tá bom. 3, 2, 1. Ai, essa não, Rony! Ah, que droga esse soluço! Tudo bem, vamos para a segunda solução da lista.
Ah, Luna, eu vou ficar com esse soluço pra sempre. Relaxa, Rony. Vai ficar tudo bem. A gente tem várias alternativas aqui. Vai, me ajuda, por favor. Qual é a próxima? A segunda solução para curar o soluço é... beber água de cabeça para baixo. Beber água de cabeça pra baixo? É, Rony, tá escrito aqui. Não tem como isso funcionar. Eu acho que tem. Então a gente precisa fazer, né? Ok, vamos lá. Pronto, Luna. Pode me dar água. Aqui está, Rony. Vai lá. Vai. Tá dando certo, tá dando certo. Mais, vai. Eu acho que deu certo, Luna. Rony, você tá bem? Agora, além de soluço, eu acho que eu ganhei um galo na cabeça. Ai. Luna, é melhor a gente desistir. Eu vou ficar com esse soluço pra sempre. Quê? Desistir? Jamais, Rony. A gente nunca desiste diante das dificuldades, tá bom? Tem razão. Aqui tem uma coisa que eu acho que pode funcionar. Me conta, Luna. Concentrar-se em outra coisa. Concentrar em outra coisa? Do que você tá falando? Já sei! Luna, tá maluca? Então? Então o quê? Funcionou, tá vendo? Seu soluço parou. Tem razão! Eu concentrei em outra coisa e meu soluço parou! Não se preocupa, Rony. Eu tive uma outra ideia. Essa sim vai funcionar. Vem! Pronto, Rony, aqui está. Luna, você pode me dizer por que você trouxe todas essas caixas pra Mansão Miau? É óbvio, essas caixas vão ajudar você a se concentrar em outra coisa. Mas como elas vão me ajudar a me concentrar, hein? Assim, segura aqui. Mais essa. Mais essa. E mais uma aqui. E... a última. Ai. Pronto, Rony. Agora você vai ter que dar uma volta pela Mansão Miau sem derrubar as caixas. Tá pronto pro desafio? Uma volta inteira na Mansão Miau? Sem soluçar, hein? Tá bom. Foi. Cuidado, cuidado. Tá funcionando. Ai, eu tô concentrado. E eu perdi o soluço. Ah, legal. Ai. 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 Luna, funcionou. Eu tô completamente concentrado e sem vontade de soluçar. A gente conseguiu, Rony. Demais. Rony! Não se preocupa. A gente ainda tem uma solução. Eu só tenho uma coisa pra falar. O quê? Nada funciona. Eu já vou me acostumar a soluçar pra sempre. Vão acabar me chamando de Senhor Soluço. Um soluço galáctico. Rony, a gente ainda tem a última solução. A última solução? Mas, Luna, já tentamos de tudo. Não vai funcionar. É melhor desistir. Rony, a gente não pode desistir enquanto ainda houver esperança. Você tem razão, Luna. Qual é a última solução? A última solução, Rony, não é brincadeira. Não é brincadeira? Não, você precisa tomar muito cuidado. Muito cuidado? É, mas é bem fácil. Me conta. Você precisa, Rony, prender a respiração por 5 segundos. Prender a respiração por 5 segundos? Mas, Luna, isso não é perigoso? É bastante, e é por isso que a gente não pode ficar fazendo isso em casa. Mas, talvez pro soluço ajude, né? Ok, vamos tentar. 3, 2, 1.
Rony. Acabaram todas as soluções. Eu acho que você vai ficar com soluço pra sempre. Ah, Luna, por que que isso teve que acontecer comigo? Astro! Olá, turma! O que aconteceu? Por que me ligaram? Ah, Astro, desculpa. Eu não queria ter ligado, foi sem querer. Espera aí, Astro. Eu acho que você pode nos ajudar. Pode? O que aconteceu? É que o Rony, ele não para de soluçar. E a gente já tentou uma lista inteira de soluções pra parar com o soluço, mas nada adiantou. Vocês já tentaram beber água com sal? E beber água de cabeça pra baixo? E concentrar em outra coisa? Sim. Já aprendeu a respiração por 5 segundos? Olha, não façam isso em casa, hein? Sim. Também. Olha, então é um caso de soluço grave mesmo, Rony. Me diz uma coisa, quando foi que começou o seu soluço, hein? Rony, como que começou? Você não me contou. Bom, entrou uma brisa muito forte e acabou derrubando a estátua do coelho. Aí eu tomei um baita susto. Engoli muito ar e fiquei com soluço. Ah, é isso, Rony. Para resolver o seu problema de soluço, você só precisa tomar um susto. Um susto? É isso! Viu, Luna? A gente tem que dar um susto. Luna? Ué? Cadê a Luna? Bu. Rony? Funcionou! Não acredito, conseguimos! Era só dar um susto, Luna! Todo esse tempo! Demais, obrigado! Olha, Luna, toda essa aventura para me livrar dos soluços me fez aprender algo muito valioso. É importante a gente ter empatia com os outros para poder ajudar os nossos amigos a resolver os problemas. Eu aprendi isso graças a você. Que legal, Rony, que bom. Porque eu aprendi a ser muito persistente e jamais desistir diante de um desafio. E olha, vou te contar, foi difícil, hein? Obrigado por ser minha amiga, Luna. E obrigado por ser meu amigo, Rony. Miaus Miaus estão sempre juntos. Ronaldo Souza Criações. O sonho é criar pra sempre.